a nossa santidade, mas nós estamos do lado do Senhor. O Senhor está ao nosso lado. Meus santos, nós estamos rezando pela pureza das nossas crianças. Isso agrada a Deus. Nós estamos rezando para que a pureza das nossas crianças seja salvaguardada. Nós estamos rezando, pedindo a Deus que proteja a vida das crianças no ventre de suas mães. Nós estamos do lado do Senhor e o Senhor está do nosso lado. Nós estamos rezando porque nós queremos a preservação da família, para que ela não seja destruída pelas drogas. Isso agrada ao Senhor. Nós estamos rezando para que o nome de Cristo seja cada vez mais espalhado na terra, para que não haja restrições, para que nós possamos obedecer ao mandato do Senhor: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Então não é mal, muito pelo contrário, é bom, é boníssimo rezar para que o comunismo não se instale na nossa nação. Nós estamos rezando para que nós não tenhamos medo de pregar a verdade, de modo que toda censura à verdade é má. Toda censura é má. Por quê? Porque sempre vai haver alguém, um iluminado, um iluministro, que vai dizer o que é certo e o que é errado, o que pode e o que não pode ser dito. Então, nós estamos do lado de Deus, Deus está do nosso lado. Então, que o terror venha sobre eles para a salvação deles. Nós não queremos a perdição de ninguém, mas que o terror venha sobre eles para que eles se convertam, mas que a paz de Deus venha sobre nós, para que nós louvemos a Deus pela sua misericórdia. Nós rezávamos na oração coleta de hoje, pedindo a Nossa Senhora que nos livrasse de todos os males, que ela alcançasse de Deus a graça de nos livrar de todos os males e de nos trazer a paz. Ela que é a rainha da paz. Mas continua, Judite, então lá no versículo 11, Judite, capítulo 9, versículo 11, ela vai dizer: levantai o vosso braço, como nos tempos antigos, e quebrai o seu poder com a vossa força. Caia diante da vossa cólera o poder daqueles que prometeram a si próprios violar o vosso santuário. Caia, sejam quebrados os braços do inimigo, sejam cegados os seus olhos para que ele não mais nos enxergue, sejam quebrados os seus pés para que eles não venham em nosso encalço, para que ele não tenha poder sobre nós. Nós precisamos até mesmo rezar os salmos imprecatórios contra o inimigo, que ele não tenha poder sobre nós, que ele não tenha poder sobre a nossa casa, que ele não tenha poder sobre a nossa nação. E nós podemos e devemos rezar sobre a nossa nação. No versículo 13, reza Judite: seja